Olá pessoal, tudo bem? Nós de novo aqui com o nosso projeto de tilápias de 2 em 2 meses, né? Despesca de tilápia de 2 em 2 meses. Bom, então aqui nosso berçário. Dei uma clareada porque eu coloquei um ultravioleta aqui, ó. Tá? Então o pessoal tava reclamando que não tava vendo os peixes e tal. Então os peixes estão desenvolvendo muito bem. Tá joia? Eles estão meio escondidos agora, estavam comendo, mas. Então, assim, nós não tivemos perca até então. Estão desenvolvendo, já verificamos alguns menores. Vocês podem ver que tem uns alguns maiores, outros menores. E aí é aquele problema que eu disse no vídeo anterior de ter as fêmeas. Geralmente esses menores são fêmeas, tá? E aí nós não vamos descartar elas a princípio. O que que nós vamos fazer? Nós vamos na hora que levar lá pro o tanque, aquele tanque lá, ó, nós vamos ciclar, ó, nós estamos ciclando ele lá, né? E aí nós vamos fazer essa separação, levar só os maiores para lá. Vão entrar os próximos e elas vão continuar aqui. Se mantiver esse tamanho, esse crescimento desproporcional, que pode ser fêmeas, ainda não conseguimos decifrar, mas pode ser também que sejam por uma competição, né? Por uma hierarquia dos maiores não deixarem os menores comer. Quando você faz essa separação, você quebra essa hierarquia e ele pode voltar a vir a comer de novo. E aí a gente mantém eles vivos. Se não, vamos separar eles e possivelmente vai virar comida do pirarucu e das piraradas. Ok? Bom, aproveitando o vídeo, nós estamos trocando a ração, tá? Então tem algumas rações boiando aí, porque eu tinha jogado ração. Só que como eu estou muito próximo ao tanque, eles não comem, tá? Eles ficam pouco arredios, mas vão comer daqui um pouco. Então agora estamos trocando, ó. Então a gente estava usando essa mais escura e estamos indo para essa mais clara. Qual a diferença? Tamanho, mantive a proteína e troquei a marca. Essa escura, ela é da Nanolise. Vou fazer uma propaganda aqui, tá? Nessa primeira fase é a melhor ração que nós já trabalhamos. Segunda fase, nós estamos com a Supra mesmo, tá? É uma marca boa de ração, tá? Uma das melhores aí do mercado também. Não tem as mesmas propriedades do que a outra, porque a outra tem probiótico, tem algumas outras coisas que a deixa muito caro. Só como a gente utilizou um mês apenas, ela já deu um desenvolvimento para que a tilapinha conseguisse pegar essa ração aqui um pouco maior, tá? Então nós já trocamos, porque essa ração é menos da metade do preço do outro saco, né? Então tá aí. A partir de agora nós vamos trabalhar com essa ração amarelada, tá? E vamos deixar a outra ração no caso para a próxima leva. Então a gente compra pouco porque é pouco peixe, tá? Mas ela não vai perder. Daqui um mês ela ainda está bem ativa ainda. Então é isso, era só para mostrar a forma de ração, como é que tá os nossos alevinos, o crescimento deles. A gente ainda não fez a biometria, mas visualmente a gente já tem uma ideia grande, né? Porque nós já temos peixes aqui com mais do triplo do tamanho que entraram com um mês, tá bom? Genética aparentemente é uma boa genética. O pessoal lá costuma ter uma boa genética da onde nós pegamos, sendo assim peixes. Então acredito que vai dar certo, tá bom? A quantidade, pessoal, é compatível com nossos tanques, tá? Por isso que apresenta ter poucos.
Mas nós temos aí em torno de 250 tilápias aqui dentro. Ó, eu saí um pouquinho, elas subiram para comer. Tá vendo? Então tem mais ali escondido de trás da tela. Tem bastante tilapinha aí dentro. E aí a gente vai mantendo e vamos fazer a biometria só mesmo no dia. É o certo? Não. Eu deveria fazer uma biometria agora, mas devido a problemas que nós estamos tendo aqui de tempo mesmo, né? Dia a dia, nós não conseguimos fazer nesse primeiro mês. Vamos fazer o seguinte, eu vou fazer então no sábado. Hoje, terça-feira, no sábado eu vou fazer uma biometria, vou pesar, vou mostrar para vocês qual é o acompanhamento. Até hoje, a alteração de água não ocorreu, ainda estou devendo um vídeo de análise de água, não ocorreu alteração, os filtros estão dando conta do resultado, tá? E acredito eu que não vai ter problema. Então a água, nós conseguimos clarear ela com ultravioleta, tem vídeo de ultravioleta no canal. Só vocês chegarem, dar uma pesquisada aí nas playlists, que você vai ver lá sobre ultravioleta. Inclusive como é que você escolhe, tem a tabelinha de escolha, se caso você quiser colocar ultravioleta. Quanto tempo demorou para ficar a água voltar a ficar transparente, né? Porque a água estava bem verde. Foram um dia e meio para 2 dias. Vamos colocar 2 dias, tá? Continua ligado, tá? Esse aparelho aqui, ó, é uma lâmpada ultravioleta que tem aí dentro. A água recircula, vai para dentro do filtro e é tratado. Então é isso. Só mesmo uma atualização para não deixar vocês aí sem acompanhar o nosso projeto. Fiquem com Deus. Deus abençoe vocês.